O presidente Jair Bolsonaro exonera Rodrigo Limpe Nascimento do Conselho de Itaipu Binacional. Escolhe o ministro que vai ocupar agora um cargo, ministro do governo. Reportagem de Brasília com Marília Sena. O ministro de Minas e Energia, Adolfo Saxida, foi nomeado nesta segunda-feira para o cargo de conselheiro da Itaipu Binacional. A barragem de Itaipu é uma barragem hidroelétrica no Rio Paraná, entre o Brasil e o Paraguai. O mandato de Saxida vai até 16 de maio de 2024. Saxida vai ocupar o cargo de Rodrigo Limpe Nascimento, presidente da Eletrobras, que foi exonerado pelo presidente Jair Bolsonaro a pedido do próprio Rodrigo. O conselho de Itaipu é composto por 12 pessoas, 6 indicados pelo governo brasileiro e 6 pelo governo do Paraguai. O ex-ministro de Minas e Energia, Bento Albuquerque, também foi nomeado para o Conselho da Itaipu Binacional durante a sua gestão. Ele ainda não foi exonerado do cargo na Itaipu após deixar a pasta em maio deste ano. Com a privatização da Eletrobras, a usina de Itaipu não está mais subordinada pela empresa. Agora ela faz parte de uma nova estatal, a Empresa Brasileira de Participações em Energia Nuclear e Binacional. De Brasília, Marília Sena.